Olá pessoal, boa tarde. Faz Mais por Você de volta aqui hoje, nesse dia maravilhoso. Sabe onde a gente está? A gente está numa cidade que aqui do alto de um morro dá pra gente ver a cidade inteirinha. Cornélio Procópio, essa cidade linda que já teve tantos ganhadores do Vale Sorte e a gente tem a oportunidade de estar aqui hoje. Pessoal, Faz Mais por Você é um programa agora diário. É isso mesmo, a gente está aumentando as chances de quem compra Vale Sorte. Além dos prêmios que você concorre no domingo, agora você tem a oportunidade de segunda a sexta-feira de realizar um sonho seu. Por quê? Porque a gente bate todo dia numa cidade, num bairro, numa rua. Procura as casas aleatoriamente e aí a gente encontra pessoas que compram Vale Sorte. Como que funciona o nosso regulamento? A gente vai aleatório todos os dias numa cidade, num bairro, numa rua. E aí começa a procurar as casas de quem compra Vale Sorte. Se a gente bater aí na sua casa e você tiver de 1 a 30 Vale Sorte, você vai ganhar na hora R$1.000 em dinheiro. Se a gente bater aí e você tiver de 31 a 100 Vale Sorte, a gente vai descer essa moto que já anda com a gente aqui no nosso guincho na hora. Se você tiver de 101 Vale Sortes para cima, você vai ganhar um Fiat Mobi Zero, é isso mesmo, esse carro que a gente já anda na hora também. Agora, se você tiver todas as edições desde 2010 do Vale Sorte até a última semana, você pode ganhar uma casa. Então, gente, a gente está querendo trazer mais oportunidades, mais esperança, mais chance para você que é cliente do Vale Sorte e melhorando a vida dos nossos clientes. A gente quer trazer alegria para você. E é isso que eu Faz Mais por Você. Então, pessoal, acompanha aqui com a gente como é que vai ser o nosso dia em Cornélio Procópio e vamos ver se a gente consegue entregar esse carro ainda hoje. Vem com a gente. Então, pessoal, como eu já expliquei, o regulamento é totalmente aleatório. A gente sai cedo, escolhe uma cidade. Quando eu entro nessa cidade, a gente não sabe o nome de bairro, não sabe nada. A gente vai andando dentro da cidade. E aí a gente escolhe. Então aqui eu estou dentro no bairro que eu não conheço, não sei qual que é o nome desse bairro. E a gente decidiu que nós vamos parar. Agora eu vou escolher uma rua, aí a gente começa a procurar, bater de casa em casa, a procurar pessoas que compram Vale Sorte. É totalmente aleatório mesmo e, assim, não tem influência de nada. É onde o nosso coração leva a gente. Campainha aqui. Bom dia. Tudo bem? Você compra Vale Sorte? Ela tá aí? Posso falar com ela? Bom dia. Bom dia. Tudo bem com a senhora? Tudo bem. Então tá bom. A senhora compra Vale Sorte? Claro. Compra. E a senhora tem em casa? Como é que é o nome da senhora? Leonilda. Leonilda? A senhora tem bastante Vale Sorte? É? Então, se a senhora puder abrir aqui, eu quero explicar que a senhora está fazendo parte do nosso programa Faz Mais por Você de hoje. Peraí, você tem que achar. Tá ok. Tudo bem com a senhora? Dona Leonilda, né? Como é que chama esse bairro aqui de Cornélio? Jardim Figueira. Jardim Figueira? Faz tempo que a senhora mora aqui? Ai, gente, quando começou o bairro? E você compra Vale Sorte faz tempo? Faz tempo. Tem bastante em casa aí, será? Ai, Deus. Deixa eu explicar para a senhora. Hoje a senhora foi escolhida do nosso programa Faz Mais por Você. E a gente está indo todos os dias, né? Não sei se a senhora já viu, numa cidade diferente, num bairro diferente, numa casa. E a gente acabou batendo aqui, acho que é a terceira ou quarta casa da rua. E a gente encontrou a senhora. Vou te explicar o regulamento agora. Se a senhora tiver de 1 a 30 Vale Sorte aqui na sua casa agora, a senhora vai ganhar agora R$1.000 em dinheiro. Se a senhora tiver de 31 a 100, a senhora vai ganhar uma moto zero que nós vamos descer do nosso guincho agora. Se a senhora tiver acima de 101 Vale Sorte, a senhora vai ganhar um carro zero agora. E se a senhora tem um Fiat Mobi. E se a senhora tiver todos desde o começo, a senhora vai ganhar uma casa. Vamos ver quantos que a senhora tem? Dá licença, dona Leonilda. Tudo bem? Como é que é o nome do senhor? Seu Antônio? O senhor é marido da dona Leonilda? Tem uma linha aqui, eu tô achando aí. Vamos procurar. Joga fora. Deixa eu pegar ali embaixo. Vai, tá tudo jogado no lixo. Ah, vamos achar. É que joga tudo.
toda semana comprar dois, né? Aham. Uhum. Faz quantos anos o senhor mora aqui em Cornélio? Acho que tem mais fácil. Aqui já tá fazendo mais ou menos uns 30 anos, ainda. Acho. Mais de 30 anos. Mais de 30 anos. Uma das terceiras famílias do mundo. É mesmo? Quantos anos vocês têm de casado? 50. São felizes? Avançamos. É bastante tempo, né? 50 anos juntos e Santo. Mais de 50, né, Lida? Porque mais de 50. Eu casei com 23, tô com 70, 74. É, 51. Vamos lá. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. São 14 e vale sorte. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Certinho. Tá aqui os 1000 reais da senhora. Muito obrigada. Deixa eu fazer uma pergunta. De nada. A senhora tá feliz? Tô feliz. O que, que diz pro pessoal que tá em casa assistindo a senhora? Pra comprar vale sorte ou não é? Pra vale sorte, não deixar de comprar. E guardar, né? E guardar os juros. É, que a gente vai mesmo, né? Nas casas, quem não, né? Quem não tenta não ganha. Tem que comprar, tem que comprar. Tem que comprar. É isso mesmo. É. Deixa eu falar uma coisa com a senhora. É. Aonde que a senhora comprou a última vez? Esse último que vocês compraram? O último eu comprei aqui no bar do seu neném. Ah, no bar do seu neném aqui da frente? É. Ah, então tá. Porque ele ganha 500 reais. É. Pela senhora ter comprado com ele. Então agora eu vou levar lá os 500 reais. Vocês poderiam ir lá com a gente, pra gente falar essa notícia pra ele? A senhora pode ir lá comigo? Vamos lá? Que é o bar do Nenê. É a mercearia do Nenê. Mercearia do Nenê. Na verdade, essa vassoura é pra varrer o pecado que eu fiz. O senhor que é o Nenê? É nós, né? Tudo bem? Prazer. Meu nome é Renato, sou do Faz Mais Por Você. Nosso programa do Vale Sorte. Vi que o senhor vem de Vale Sorte aqui. É. Seu Nenê, a gente tá com um programa novo, onde a gente bate nas casas, cada dia numa cidade, e descobre quem compra vale sorte e a pessoa ganha um prêmio. Quando essa pessoa ganha um prêmio, hoje a dona Leonida foi a pessoa que deu a sorte de ganhar 1000 reais, porque ela tem 14 vale sorte na casa dela. E aí eu perguntei pra ela, onde você comprou o último vale sorte? Ela me falou, ali no bar na mercearia do Nenê. Foi aqui. É. É isso mesmo. Então o senhor ganha um prêmio também. Opa. De 500 reais. Não, será bem-vindo. Então, é isso aqui, ó. Muito obrigado. Esse é o Faz Mais Por Você. Ah. Dá uma conferida, faz não, favor. Não, tranquilo, tranquilo. Ok, 500 reais. É isso aí. Ok. Ajuda? Opa, é bom? Ajuda bastante, dá pra comprar algumas caixinhas de cerveja. É bom, né? Aumenta o estoque. É, lógico. Né? E faz tempo que o senhor vende Vale Sorte? Já tá com uns 10 anos. É. Ah, então desde o começo. Desde lá de cima que eu tinha nesse estabelecimento, uh-huh. Então depois de eu ir pra casa, a gente continuou vendendo ainda, né? Ah, legal. Então, ó, mercearia do Nenê aqui no Jardim Figueira, né? Ah, Jardim Figueira. Figueira, aqui em Cornélio Procópio. Ponto pé quente do Vale Sorte, deu sorte para a dona Leonilda, que a gente acabou vindo na casa dela. E ele também foi o comércio que ganhou 500 reais hoje. Aí, dona. Bate palma aí, dona. Ai, ai, ai. A dona Leonida veio fazer visita. Aí, ó. Tudo bem? Como é que a senhora tá? Tudo prazer. Bem, graças a Deus, tudo bem? Legal, seu Nenê, é isso. Foi um prazer. Muito obrigado, boa sorte. Agradeço por vocês serem vendedores do produto Vale Sorte e por terem ganho esse prêmio hoje. Parabéns. Obrigado. Muito obrigado. Foi muito legal conhecer vocês. Continue mais. Isso aí. Que a gente volte sempre aqui em Cornélio, né? Que Deus acompanhe vocês. Muito obrigado. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Boa tchau. Tarde. Tchau. Muito obrigado, tá? Tchau, tchau. Tchau, tchau, dona Esther. Obrigado. Tchau, tchau. Pessoal, Faz Mais Por Você de hoje. Está terminando essa tarde linda aqui em Cornélio Procópio. A gente tem muito para dizer. Foi um orgulho conhecer a dona Leonilda, seu Antônio, o pessoal aqui do Jardim Figueira. Leonilda, foi um prazer conhecer a senhora. Muito obrigado. Foi uma honra. Pessoal, você que está em casa, não esquece. Faz Mais Por Você amanhã. Pode bater aí na sua porta, porque a gente escolhe uma cidade, um bairro, uma rua, e pode bater na sua casa amanhã. Boa tarde.